Tá furando aí? Igual o Rambo, vai, vai, igual o Rambo aí, rapaz. De lado, vai, de lado, só uma, vai. De lado, vai, vai tirar uma. Sim, aí, aí. Não, tô não, rapaz, sério mesmo. Aí, uma. Olha, que imagem. Que imagem rindo do cabrão. Não, pera aí, olha. Tá não, rapaz. Tá não, velho. Ah, homem idiota da pé. Vai, rapaz. Aí. Com a mão, só pra cima, pra ver se fica boa. Olha, sim, o brito tá bem bom, o brito tá bom. Sim, pra pegar, quer comprar dos pés ou pra pegar do pé pra cima? Não, do pé não. Do pé não, que tá sujo, peraí. Do pé pra cima então. Aê, essa ficou boa.